meninos pra fazer ele funcionar e finalmente está pronto! Isso aqui é o meu mais novo xodó de toda a minha carreira como artesão! É a minha mais nova obra-prima! Navio Científico Perseu é um nome que parece bem poderoso! Perseu não era um herói da antiga mitologia grega? Aquele que enfrentou e derrotou a Medusa? Nossa, cara! Eu confesso que eu fiquei até arrepiado! A gente vai expor quem tramou a petrificação da humanidade e vai capturar esse cara com um raio de petrificação e tudo! A gente vai levar esse navio numa aventura épica pro outro lado do mundo! Eu sei que todo mundo tá pronto desde que começamos esse projeto há um ano. Mas saibam que a partir de hoje vamos nos dividir em duas equipes. O time de exploração que vai descobrir os segredos da petrificação e o time de desenvolvimento humano que vai ficar aqui,